Olá pessoal, aqui é o Sensei André, professor da oficina de Karatê do Projeto de Educação Complementar Integral de Mirassol. Para a videoaula de hoje, nós vamos dar sequências nessas aulas de Katas. Então a próxima sequência é o Pinan Sandan, tá? Então nós aprendemos o Pinan Nidan e agora vamos para o segundo Pinan, que é o Pinan Sandan, ok? Então preste atenção, vou passar para vocês ele desmembrado com alguns kihons, para na próxima aula a gente conseguir já executar ele inteiro, tá? Sem muita parada, sem muita explicação, ok? Então vamos lá, primeiro movimento, Pinan Sandan, você vai começar ele com o mesmo fundamento do Pinan Nidan. Pinan Nidan a gente girou a Nekwashi no eixo da perna de trás, sem ir para trás e sem avançar, né? No lugar, só com o giro do quadril. Vamos fazer a mesma coisa, só que com o Yokouke, né? Então nós vamos fazer esse movimento aqui, ó. Ich, Nekwashi, Yokouke. Ok? Então volta. Ich, volta. Ich, volta. Ok? Esse é o primeiro kihon, tá? Você vai virar Nekwashi, Yokouke. Volta. Ok? Segundo kihon. Feito o Nekwashi Yokouken, você vai colocar o pé da frente no chão, reto, não vira ele para o lado, com a carne para dentro e para fora, com ele reto no chão. E aí você vai subir, juntando os dois pés, Musubidachi, né? Juntou os dois pés, o Yokouken vai descer Gedanbarai. E a mão que está no Rikite vai subir um gancho, né? Então você vai fazer isso aqui, ó. Eiji. Ok? Então com a mão que está no Rikite você vai fazer o Yokouke, que é o gancho. E a mão que está no Yokouke você vai descer Gedanbarai. Então você vai fazer esse movimento, ó. Eiji. Tá? Então vamos lá para vocês verem. Eiji. Volta. Ich. Volta. Um. Dois. Ok? Tá? Isso é a forma mais básica. Você pode vir com ele direto, tá? Eu recuo, eu desço de Dambarai e venho com ele no empi mesmo. Tá? Quando nós formos treinar o Bukai desse kata, vocês vão entender esse movimento melhor. Tá? Então vamos lá. Primeiro kihon, então, que nós vamos fazer. Ich, ni, san. Vou trocar a mão de lugar. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Treinem um pouco aí isso aqui. Ó. Um, dois. Nós vamos usar ele agora no começo. Tá? Vamos lá. Ich, ni, san. Ok? Coloque a perna direita para trás, vira Nekwashi Yokouke. Avança. Um, dois. Igual nós fizemos lá. Por isso que esse é o nosso primeiro kihon. Tá? Então, Nekwashi, vou fazer. Um, dois, três. Um, dois, três. Ok? Vou fazer de frente para vocês verem. Um, dois, três, né? E aí viro de costas. Um, dois, três. Ok? Deu para entender? Vai voltando o vídeo que você vai conseguir fazer. Feito isso, fizemos a primeira parte. Um, dois, três. Um, dois, três. Paramos aqui. Vou virar Nekwashi no meio. Um. Yokouke. Avança no Kite, na altura da garganta, ok? Zenkutsudachi no Kite, isso é fácil que vocês já treinaram. Então, Yokouke, Nekwashi, Zenkutsu no Kite, ok? Girou,
a perna da frente, transferindo um peso para a perna de trás. Kokutsudachi. A mão que estava no Mukite, ela vai defender de forma circular e parar aqui atrás da coxa. Ok? Giro o meu corpo por trás. Shikodachi. Ok? Então vamos lá. Mukite. Então, ó. Primeiro Kihon. Fizemos. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois. Tá? Vamos para o segundo Kihon. Você vai parar a perna direita no Kite. Vai girar com o Kokutsudachi. Defendendo. Enche. Avança por trás das costas. Girando o corpo, batendo o Izuki. Né? Avança o Izuki Zen Kutsudachi. Ok? Então vamos lá. Parou com o Kutsudachi. Avançou o Izuki. Entenderam? Segundo Kihon. Volta o vídeo e vai repetindo. Vamos para o terceiro Kihon. Presta atenção. Depois que eu bati esse soco, eu vou girar a minha base para trás e fazer esse movimento com as mãos. Tá? Então vou fazer de frente para vocês verem. Girei. Esse movimento, tá? Mão na cintura e eu inclino. Esse movimento aqui ele é uma chave de braço, tá? Depois na aula de Bunkai vocês vão entender a aplicação desse movimento, ok? Só que eu vou estar de costas para lá. Então vou fazer de lado agora para vocês verem, né? Como é uma aula explicativa, depois na hora do kata eu faço de costas. Então eu vou bater um, eu vou defender o soco que vem com esse braço e vou descer batendo em Shikodachi. Avanço defendendo. Defendi. Desce Shikodachi. Ok? Fiz dois movimentos repetitivos, não fiz? Então, fiz dois. No terceiro, eu vou defender e atacar. E aí eu avanço o Izuki novamente. Ok? Então vou fazer de frente para vocês verem. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Do. Shi. Ok? Feito esse movimento, esse é o terceiro. Vamos para o quarto. Você vai voltar agora puxando a sua base para trás. Então fiz o Izuki, né? Aqui. Vou puxar a minha base. Giro. Giro. Tá? Esse movimento eu vou fazer de costas para lá. Então fiz o movimento, né? Subi, girei. Um, dois. E aí, camada. Ok? Tá? Essa é uma explicação básica, tá? Eu sei que é difícil por videoaula você conseguir pegar os movimentos, mas vai praticando, vai repetindo, que eu tenho certeza que vocês vão conseguir. Na próxima aula eu já vou passar o kata inteiro para vocês irem praticando essa aula junto com a outra. Combinado? Aí tá bom por hoje. Deus queira. Os.